Já foi embora, viu? Tá logo. Tá logo, viu, Daminha? Daminha, já fui. Daminha cagou. Tchau. Daminha, já fui. Quer sair comigo? Bora. Bora, mas eu. Bora, mas eu, bora. Bora, mas eu. Quando você vai me levar então? É interessante que Vila toma conta. Pra onde você vai me levar? Ela não vai daí pra fora. Responda, rapaz. Pra onde você vai me levar? Tira a mão da boca. Não bota a mão na boca, não. Não bota a mão na boca. Quê? Não bote a mão na boca. Cagou. Cagou, porra. Não é Agora eu vou cortar cabelo de Vila. Cadê a máquina aí? Cadê a máquina? Oi? Bora, Vila. Vai com o cabelo cheio. Bora. Vem. Você não arrega sua tia, não, é? Sua tia tá aí. Faz palma. Já foi lá em Valede? Ainda não? Vem atrás, vem. Vem, pega aqui, ó. Pega aqui, ó. Ali tem, né? Fica aí. Pega aqui, pega aqui. Pega aqui. Aqui, rapaz. Esse beijo aqui. Segura! Segura! Segura!